Aonde está a Minubi? O quê? Não sei do que está falando. Prepare-se para lutar! Miserável! Não vai me dizer onde ele está? Mas o quê? O que pensa que está fazendo nas terras dos Flechianos? Talvez você me diga o que eu vim buscar. Relâmpago! O que exatamente ele queria? Melhor voltarmos para a aldeia. Certo. Senhor Mekshi? O que houve, Saraoi? Alguém tentou invadir nossas terras. Essa é a terceira vez que tentaram invadir nossa aldeia. Lin, você vai junto com a Saraoi. Descubra esse intruso. Por que você falhou na missão? Eu fui surpreendido por uma guerreira da tribo. Mas eu não já lhe disse para lutar com todas as suas forças? E desta vez, eu mesmo acabarei com o Jack Steer. Vamos lá. Vamos, Saraoi. Não podemos deixar que ele chegue à aldeia. Como é que eu vou descer daqui? Vocês serão derrotados aqui mesmo, guerreiros. Ok. Acabe com ela, Zadove. E vê se não demora. Tá bom. Dessa vez será diferente. Relâmpago! Raios de fogo! Flash, ele já está aqui. Hoje tomarei a sorte.